Olha isso, Marco, deve falhar, velho. Que eu vou gravar essa porra, cadê o Fraps, porra? Só dá um oi pra câmera aí. Olha lá, olha lá, olha lá. Ah, mano. Olha isso, mano. Esse cara é muito macro. Major 3, Major. Tenente Coronel 1, Major 2, Tenente Coronel 3. Tudo macro, velho. Nossa, cara. Nossa, Olha, cara velho. lixo, Nossa, mano. cara lixo. Bomb has been planted. Boa. Olha isso. Olha lá. Tô fumando essa. Volta tudo, volta. Nossa, mano. 7/1, lixo. Ixi, Eu vou só tem quitar, 7 balas. eu vou quitar, eu vou quitar aqui e vou ver o nome do clã, mano. Titela Baiano BDM. Nossa, essa 12 é ruim pra fazer QQ, hein, mano. Você é louco. Peraí, eu já volto aí. Olha que mapa que tá na pista, velho.
Alguém fora eu gravou isso aí? Tô gravando. Bomb has been planted. Nossa, mano, doido. Eu vou mandar o vídeo pro suporte, velho. Não quero nem saber. O outro perguntando se macro é mouse ou programa. Que bicho burro, mano. Puta que pariu. Tô na sala de outra. Cara, fora. Olha o cara, velho. Tu é burro, hein, mano. Puta que pariu. Que patente tu é, mano, pra perguntar isso. Olha isso. Macro, tu pode baixar o X-Mouse, o da Razer, right, ou tu pode comprar 40 mil mouse que vem com macro. E claro, baixar o programa pra poder usar, né? O programa do mouse, o padrão. Tipo, eu uso o Razer, tá ligado? E tem o programa que dá pra fazer macro. Macro é uma sequência de botão. Nossa, essa 12 do Rony é muito... Macro é assim, ele... Uma sequência de... Opa, tá. Você aciona com um clique, tá ligado? Daí você... Bomb has been planted. Oh, guys! Eu não preciso fazer nada, só preciso ficar clicando no mouse, tá ligado? Okay, let's go. All right. O teu macro é. Teu mouse é da Razer também? Ou é o macro do programa da Razer? Oh, guys! Mas tipo, o X-Mouse lá dá pra fazer bem rápido, cara. Planta tudo, planta. O X-Mouse pode... Tem dois no meio, tá bobado essa porra. Eu ouvi, por isso que eu rushei. Costa, costa, costa! Cabeça! Boa! Olha o macro da porra, tá com, aí mesmo. Tá com bala de ferro, né? Tá dando HS porque tá com bala de ferro. Eu tô com bala de ferro, não tô dando HS. Eu em sala D12 eu só dou HS, mano. Mas eu tô dando bala de ferro. Nossa, fiquei cego. Joguei a granada e fiquei cego nela. Nossa, mano. Tem um caixote. Toma, lixo. Tá, cara. Vai descer caixote. Só 12 tem mó pouca bala. Nossa, o cara tá com essa merda, essa espada aí. Olha isso, meu. Você é louco. Lixo. Olha, você viu o tanto de tiro que ele deu? Olha, você viu o tanto de tiro que ele deu? Ó, moleque, tem dentro de coronel, cara. Bomb defused. Alguém coloca WP aí, cara, que dá pra... Mission failed. Eu nem me liguei que não era rouba camp. É só assim 120. Na verdade, eu podia colocar. Aham. Uhum. Tá 15/5, tu vai ser só pra botar 120, aí é apelação. Deixa ele ficar cego lá, deixa ele ficar cego. Nossa, cara lixo, velho. Quanto eu dou 3 tiros, o cara dá 5 tiros. Ok, let's go. Cara, eu vou tentar puxar largo. Quem é que saiu da sala? Peguei os dois, eu piquei. Tem um no meio e um rabo curto. Quero que você se f...
foda, seu filho de uma puta! Altar, eu acho. Tá dando lá! Ai! Boa! Deu realmente ainda, mano. Você dando facada no cara aí. Tomar no cu, mano. Desesperou, hein, ô Tug. Tem um caixote, ele recua. Esse do caixote, ele vem e recua. Olha isso, velho. Tem um na bifurca. Sim. Olha isso, olha isso. Você é louco, quando não é macro é hack, velho. E quando não é hack, é mata essas poucas. Acho já. Oh, guys! Desarma aí, lixo, desarma. Vai dar tempo. Não deu. Bomb exploded. Mission success. Okay, let's go. Ah, velho, vai se foder, mano. Você é louco. Pode ir, Rony. Deu nas costas. Ih, lá embaixo. Nossa, mano. Bando de macro, velho. Ô. Faz eles gastar as balas, Vai e volta, que eles ficam gastando as balas. Faz um milagre aí. Com um de HP? Não, vai passar direto. Ele vai vir conferir se tá dentro da A. Vai vir no Shield. Tá vindo no Shield. Boa, Rony! Que joga. Filha de uma puta. Rombado. É, eu queria que o cara não viu você, mano. Ele tava mal de vida, mano.